caminando lá, igual aí 50 pedrinhos. E aí a lua, não entende? Sim, eu estava indo rádio aí. E por onde começou a nascer? Aqui, nesta habitação. Vale, esta é a cocina aqui? Não, esta é uma habitação. A cocina é por aquele lado. E começou por aqui o incêndio? Ajá. E não havia nadie aqui na habitação? Aí, aí, ninho. Saiu um dia dando visto para ali. Ah, porque... Não tinha nada encendido aqui na habitação? Não sei, porque eu não estava... Eu estava aí na cocina, não estava aqui adentro.